Ai, novo tão bem cantava, mas depois
velhinhas desta maneira. Isto é regional, mas elas arrastam os pés. E as velhas estão tal e qual como está o banco do chés. Tratá-lo esta semana para que ele não perca a fala. O Tiago dá a banana para o João descascá-la. Havia uma velhinha, compra-lhe uma carrocinha, toda feita de madeira. Havia uma velhinha, compra-lhe uma carrocinha, toda feita de madeira. Vendia peras e abacates, pepinos e tomates, de tudo na feteira. Vendia cenouras e abacates, pepinos e tomates, pelas ruas da feteira. Trabalhava todas as semanas, era o trabalho seu. Mas quem ficava com as bananas era o José Eliseu. Uma velha da terra chá usa casacos de lã, no inverno se faz frio. Uma velha da terra chá usa casacos de lã, no inverno se faz frio. O casaco tem um defeito, já não tenho o melhor jeito, e ele agora já não serviu. O casaco tem um defeito, já teve melhor jeito, agora já não serviu. Outro ela não arranjou como aquele que era seu, porque ainda não tosquiou o carneiro do Eliseu. Final deste mês, uma festa.
nascer já no final deste mês. A menina que dele sai será Joana Oliveira, porque o Bruno é o pai e o Tiago é a parteira. Coitado, tanto gemia, bebê não vinha para fora. As pernas tanto que abria, coitado, tanto gemia, o bebê não veio para fora. De olhos esbugalhados, ele disse que não sai. Ficaram assustados quando souberem quem era o pai. Já está avançada a hora. As velhas vou terminar. Amanhã é para trabalhar. Já está avançada a hora. Peço palmas, meus senhores, para os tocadores que tocaram agora. Peço palmas, meus senhores, para que tocaram agora. E ainda peço mais, e no fim dou-vos uma prenda. Se alguém quer animais, aqueles dois estão à venda. Thank you.
cuidarem a gente. Eles merecem ovação por toda a sua virtude e por ser uma comissão repleta de juventude.
esquecido.